Fala pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje vamos comprar aqui dois aparelhos da Samsung, né? Dois aparelhos muito mais muito parecidos que é o Galaxy A02S aqui na minha esquerda em azul e o A03S aqui em vermelho. Dois aparelhos aqui que tem muitas semelhanças, inclusive no design que eu vou mostrar para vocês ao decorrer do vídeo. Eu deixei os dois desligados aqui porque tem uma diferença bem, vamos dizer assim, estranha ao ligar, né? Vamos iniciar aqui os dois ao mesmo tempo, para vocês verem aqui qual é. Ah, algumas pessoas já notaram no outro vídeo, ó. O Galaxy A03s não mostra o modelo dele aqui quando tá ligando. O A02s e outros da Samsung também mostra quando tá ligando o Galaxy A02s. No A03s não mostra aqui qual é o modelo, mano. Isso aqui é bem bem diferente, né? Porque eu, todos os celulares que eu pego aqui da Samsung, geralmente eu vejo aqui Mostra o modelo ao iniciar o aparelho e olha que eu já atualizei o a 03S. Pensei que era uma questão que não que tem algum software novo, né? Eu atualizei já o pet de segurança, e tudo mais e continuou assim, né? Vamos aguardar os dois ligar aqui para gente ver. Ó, galera, o, o preço dos dois também está bem semelhante. Ó, ligou basicamente a mesma coisa. Os dois ligaram ao mesmo tempo, né? Vamos colocar aqui a senha. Basica, eu vou mostrar também o teste de benchmark com os dois para ver a pontuação aqui no AnTuTu, tá? Vamos começar falando, deixa eu desbloquear ele aqui, deixa eu desbloquear aqui também o A02S. como começar falando do design dos dois aparelhos. Que, cara, é basicamente o mesmo aparelho, só que com um design assim, questão da, do grafismo diferente. Aqui no A02S nós temos um grafismo Aqui um, de, um desenho mais bonito, né? Mais chamativo, Eu particularmente gostei muito desse desenho aqui do A02S. Acabamento em plástico nesses aparelhos mais de entrada são em plástico, normal até outros mais caros, né? Aqui, seu, as suas câmeras não é tão saltar, é quase rente aqui com, com o aparelho mesmo, ó. E aqui no A03S, ele é bem, vamos dizer assim, mais simples, né? Tem um efeitozinho aqui, pouca coisa, mais é uma coisa mais simples. E a traseira tem a mesma qualidade de plástico e aqui a questão da câmera também tem uma levemente saltada, mas bem pouquinho mesmo. Eu achei ele bonito também, mas o A02s em questão desse fundo aqui dele fica meio mais interessante. Os dois têm três opções de cores, vou deixar passando aí na tela. E caso você queira comprar também qualquer um dos dois, tem link na descrição do vídeo, galera. Só conferir aí, tá? É, voltando aqui, na sua lateral direita, aí que a gente vai ter começar a ver diferenças que na verdade é a única diferença que tem, galera, que é o A03S para a galera que gosta de sensor de pressão digital, ele conta com sensor de pressão digital, ó, tem sensor de pressão digital aqui na lateral direita, que também é o botão que de bloquear, desbloquear, ligar, desligar, tudo mais como vocês sabem aí. Deixa eu deixar aqui o brilho no máximo para vocês verem a questão das cores da, da tela dos dois, né? Os dois têm uma tela HD Enquanto aqui no A02S, galera, nós não temos sensor de impressão digital. Então, se você gosta, considere isso aí, porque no A02S não tem sensor de impressão digital, nem no fundo, nem na lateral direita no botão aqui, muito menos por debaixo da tela. Não tem, tá? Você vai desbloquear ele pelo desenho aqui, por senha ou reconhecimento facial. Está até cadastrado o reconhecimento facial aqui. Deixa eu ver se funciona. Não, acho que eu acabei desativando, mas tem o um reconhecimento facial também tranquilo questão da ó, vamos, fa vamos falar aqui do seu corpo né vamos terminar em cima ó basicamente está no mesmo lugar o microfone na parte inferior conexão do fone microfone USB C para carregamento saída de som basicamente no mesmo local galera na outra lateral como falei para vocês né mais e menos e o, e o botão de que aqui tem a diferença que o som de pressão digital mesma coisa e na outra lateral, o, a bandeja do chip que é completão, né? Dois chips mais cartão de memória, também no mesmo local. Na tela, vou mostrar aqui para vocês a tela. Desbloquei a da mãe. Oh, já mudei de lugar aqui, galera. O A02S já está indo para o outro lado. É basicamente a mesma tela, galera. Deixa eu aumentar aqui o brilho do A02S para ficar uma questão mais bonita aqui. Basicamente no mesmo lugar também as bordas são do mesmo tamanho mesma coisa galera mesma coisa ó se você puxar aqui do lado tem um painel etg que é para você abrir e customizar da forma que você achar mais interessante né muita gente pergunta se tem isso e tudo mais tem e também dá para você customizar né só apertar aqui nas configurações e colocar da forma que você achar mais conveniente Eu acabei apertando aqui saindo sem querer configurações ó você pode sair o recurso aqui, questão de recursos dos dois, né? E basicamente, o meu recurso vai poder dividir a tela, tudo mais, galera. Eu quero mostrar para vocês aqui também. Ó, vamos abrir aqui seu painel, já vamos falar de recurso, né? Ó, basicamente, mesma coisa, quase tudo no mesmo lugar. Tem um dobe Atmos, mas só funciona com o efeito. Só funciona com fones de ouvido, headsets Bluetooth, tá? Não funciona com o som dele mesmo, que é um som mono, né? Não sai som aqui por cima, somente para chamada. O som dele sai somente por baixo. Falando em som, bora testar aqui o som do bichão, né? Vamos ver se o som dele é realmente bom. Não quero YouTube Premium. Música NCS. Música NCS. Vou colocar essa música aqui. Pronto. Tá tocando aqui no A03. Vamos começar por ordem de número né, vamos começar aqui no A02S tá, eu vou conectar aqui o som dele, vou ligar aqui colocar aqui na parte alta da música Vou aqui um pouquinho, ó, botou o dedo aqui, já era som, é um som ok, né? não é um som tão alto assim, mas tem uma qualidade ok, vamos começar aqui no A03S agora. Colocar para a parte mais alta. Galera, eu achei que o A03S grita um pouco mais, mas e é um pouco mais alto também. Mas no geral, o áudio aqui é bem parecido dos dois. É uma parede, são uma parede mais básico, né? E eu quero mostrar para vocês agora, galera, o teste aqui em benchmarks, né? Vamos abrir aqui o AnTuTu para vocês ver a pontuação que os dois fizeram aqui no teste, tá? Vou abrir aqui no a 03S, desbloquear aqui o A02S. Aqui, o A03S ele fez 117.993 pontos aqui no AnTuTu benchmarks. Tá? Esse teste eu fiz aqui há pouco, os dois ao mesmo tempo, e aqui no A02S vamos ver aqui a pontuação que ele fez, fez 100.701 pontos aqui no Antutu Benchmark. Então, o A03S, segundo aqui o Antutu, ele é um pouco mais potente do que o A02S. É, falando em potência, o, esqueci de mencionar que o processador de cada um, no A03S ele é equipado aqui com processador da MediaTek. Que é o Helio, Helio P35? Agora é o P35, deixa eu olhar aqui só um momento. É o, é o P35 da MediaTek no A03S. Enquanto aqui no A02S nós temos o Snapdragon 450. No geral, o desempenho assim para o DAD vai ser basicamente o mesmo. Mas aqui a pontuação falou que na CPU, ó, teve uma pontuação bem maior. Questão de processador. E na GPU foi bem próximo. Também na memória RAM. Bem próximo E teve mais pontuação aqui nessa última opção aqui de baixo ó. Segurança de dados Processamento de dados Essas opções que tem aqui tá? é, Em relação aqui A bateria, os dois tem 5.000 mAh de bateria eu, carrego, eu carreguei os dois ao mesmo tempo Usei a, a, As mesmas coisas nos dois o A03S ainda está em 100%, o A02S está em 98%. Eu carreguei, tirei os dois da carga ao mesmo tempo e fiz basicamente as mesmas coisas em cada um dos aparelhos. Então, mas isso aqui não é tão relevante. Né? Os dois vão ter uma autonomia aí bem parecida dos dois. É, Para quem pergunta, tirar print é a mesma coisa aqui também. Ó, só apertar aqui vai tirar o print. Bem fácil. No A02S, mesma coisa. Botão. De bloquear e botão menos ao mesmo tempo tirou print de boa. Então, galera, aqui sobre as câmeras dos dois aparelhos, nós temos aqui ambos têm 13 megapixels com a câmera principal, mais duas câmeras de 2 megapixels. C temos aí praticamente o mesmo conjunto. Vamos abrir aqui o seu aplicativo de câmeras. Tá, permitir. Ó, basicamente a mesma câmera, véio, basicamente. No A03S parece estar tá um pouco mais claro, ó. A03S. Mas os resultados são, vão ser bem, bem próximos. Os dois filmes em Full HD a 30fps. Tranquilo, vou mudar aqui para a câmera frontal. Só para ver como é que ele me visualiza aqui. Ó, vou virar aqui um pouco. No A03S parece que eu estou um pouco mais saturado e aqui no, ele está focando o meu rosto. No a S ele não está focando, deixa eu ver se é por causa desse efeito de ser feito de rosto rosto, onda tá off, pronto. É basicamente tem uma câmera muito próxima, velho, os dois, vão ter resultados bem semelhantes. Em desempenho também vai ser bem semelhante aqui o, o resultado dos dois dispositivos. E questão de preço, né, para a galera que quer comprar, ver o que vale mais a pena. O A02S essa semana teve de 719 à vista lá eu postei lá no canal de ofertas no Pacheco ofertas tem link aí na descrição caso você queira comprar mais barato na internet e o A03S eu postei na semana lá no grupo numa loja confiável por 800 eu comprei esse aqui na verdade foi 801,20 né com o cupom lá que eu postei mas essa semana tava de 809 à vista são preços bem parecidos a diferença basicamente de 100 reais os dois né e o A03S, lançou, o A03S lançou recentemente. Eu ainda não usei muito para falar se ele é realmente muito bom, mas eu ainda vou testar mais. Se você quiser saber o desempenho dele em games, eu posso estar fazendo uma gameplay lá no canal Pacheco Games. Só vocês comentarem aí se vocês querem gameplay deles, né? Comenta hoje porque eu já faço esse final de semana, tranquilo? Ah, sobre o sensor de pressão digital, né, galera? Não posso ficar sem falar sobre ele, ó. Atende bem. É uma questão bem interessante, Eu gosto que o celular tem uma sessão de impressão digital é bem, é bem mais seguro do que você deixar com um padrão ou seu rosto ou uma cena que alguém pode descobrir e seu dedo só tem você sua digital né galera não demais era só isso que eu queria falar para vocês aqui para o vídeo não ficar muito longo né qualquer dúvida pontual vocês deixem aí nos comentários se eu souber responder ou a comunidade aí que tem o celular e que usa no seu dia a dia pode estar te auxiliando melhor no geral eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo valeu